Observe a seguinte situação no Windows 10. 1. A lixeira está vazia. 2. O usuário deleta o arquivo aulas.txt da área de trabalho através da tecla Delete. 3. O usuário pressiona a tecla de atalho Ctrl mais Z. O que deve acontecer após os procedimentos indicados? Letra A. O arquivo aulas.txt é excluído definitivamente do sistema... Letra B, o arquivo aulas.txt é restaurado na área de trabalho. Letra C, o arquivo aulas.txt é mantido na lixeira. Letra D, um atalho para o arquivo é criado na lixeira. E a letra E, uma mensagem é mostrada indicando que o arquivo não pode ser restaurado da lixeira. E aí, pessoal, qual a resposta correta para essa questão? Então vamos lá, pessoal, vamos descobrir qual é a resposta dessa questão. Quando a gente fala desse procedimento, imagina, ele diz que a princípio a lixeira está vazia. Observa, estou na área de trabalho do meu Windows 10 e a princípio a lixeira está vazia. Agora eu vou selecionar esse arquivo aulas.txt aqui e vou aplicar o comando delete. Quando eu aplico o comando delete, se o arquivo está armazenado aqui na área de trabalho, isso quer dizer que ele está armazenado provavelmente aqui no meu caso na unidade C do meu computador, que é a partição do meu disco rígido onde está instalado o sistema operacional Windows. E aí eu apliquei o comando delete nesse arquivo e o Windows diz: Tem certeza de que deseja mover esse arquivo para a lixeira? Eu vou confirmar com o sim e agora eu percebo que esse arquivo saiu da área de trabalho e foi colocado ali na lixeira. Se eu entrar na lixeira agora para observar, vamos entrar na lixeira aqui para observar que aparece de fato lá o arquivo aulas.txt dentro da lixeira, certo? Mas não era isso que ele queria, é só para mostrar para vocês que por enquanto o arquivo aulas.txt está na lixeira, certo? Mas agora eu pergunto o seguinte: se depois de ter aplicado o comando delete e confirmado a ida do arquivo para a lixeira, se agora eu pressionar o Ctrl Z, Ctrl Z é o comando desfazer que desfaz as últimas ações, então se agora eu pressionar o comando Ctrl Z, que é o desfazer, percebe que o arquivo foi restaurado de volta na área de trabalho, porque o Ctrl Z, ele desfaz a ação, como eu apliquei o comando Delete e confirmei e o arquivo foi para a lixeira, quando eu aplico o comando Ctrl Z, estou desfazendo essa ação, e desfazer essa ação significa colocar de volta esse arquivo na área de trabalho, Quer dizer, permite restaurar então ele de volta para a área de trabalho, porque eu acabei desfazendo a operação de deleção. Né? Se eu entrar inclusive agora na lixeira, eu vou perceber que a lixeira agora está vazia, porque quando eu pressionei o Ctrl Z, o arquivo foi restaurado de volta na área de trabalho. Sendo assim, pessoal, voltando para a questão, qual é o gabarito correto? Vamos ver o que, que o computador nos diz. Resposta para essa questão, então é a letra B. De Brasil é o gabarito de fato dessa questão, como a gente observa. O arquivo aulas.txt é restaurado na área de trabalho após o Ctrl Z, porque no momento que eu apliquei o comando Delete, o arquivo foi para a lixeira. Depois, quando eu pressionei o Ctrl Z, ele desfez essa operação e restaurou o arquivo de volta para a área de trabalho. Então essa aqui foi tranquila, essa foi light.